Se tiver, eu vou escutar aqui. Atenção, povos! Estamos aqui já. Se tiver, eu vou escutar aqui. Atenção, povos! Nós nos atrapalhamos aqui, mas já passou. Já acertamos. Errei o microfone aqui. Deixa eu ver aqui. Acho que agora tá certo, né? Fala aí com o meu doutor. Boa noite, pessoal! Deixa eu baixar um pouco o teu volume aqui. Hoje não tá de quebra-queixo frio. Hoje nós tá nos bom. Nós atrapalhamos nos microfones aqui, mas deu tudo certo. Que isso, mano?
Ô povo atrapalhado. Hoje nós estamos meio atrapalhados, gente. Ó, gente, aqui eu já dei uma arrumadinha aqui, uma lapidadinha aqui, já para dar uma adiantada, né? Vou terminar esse quadro aqui para vocês. A maioria pediu para terminar. Então, eu vou terminar ele. Eu falei que ia fazer uma história hoje, mas não deu tempo de preparar o conteúdo, né? Que eu tenho que rolar a história, fazer o roteiro aqui, tudo. É, fazer bem feitinho, né? E aí, acho que vai ficar para terça-feira, né, Val? História. É verdade. Terça que... não, quarta, Zé. É, quarta, quarta. Se bem que o povo já... É, a maioria pediu para mim continuar mesmo nesse, né? Então, eu vou continuar, vou terminar aqui, vou fazer as margaridas aqui, vai ser umas flores aqui de primeiro plano. E é isso aí. Aí eu vou preparar para vocês o conteúdo, vou bolar bem certinho, um conteúdo bem legal para a gente fazer a nossa história. De terça, da quarta-feira. Então, quer ler alguma coisa aí, Val? Pode ler. Boa noite, Miliuna. Buena noite, Shirley Rosas do Brasil. Boa noite, Zé. Boa noite, Val. Boa noite para todas as pessoas que vão assistir essa live. Boa noite, Shirley. Camila Silva. Boa noite, Zé Arantes e Val. Boa noite. Wagner Uteiro, boa noite, Zé, boa noite, Val, boa noite a todos. É, Norma Crespo, sou de Florianópolis. Tá, sou de Florianópolis, praia dos ingleses. Ansiosa para assistir vocês, mas... não entendi. Paulo Lima... Boa noite, meus amigos, Dona Val e Zé Arantes, já dei o meu like. Naí Santana, boa noite, Shirley, querida. Thelma Maria Santos, boa noite, Val, Zé e a todos. Jair Dalimoli, boa noite, queridos. Boa noite, Jair. Não deu para fazer o negócio do chat aqui hoje. Vou compartilhar agora. Copiando o link. Vai ficar muito linda essa obra. Já, já o Zé começa. Eu tô aqui tentando fazer o... O quê? Tentando fazer aparecer aqui o chat, né? Ah, não precisa. Eu vejo aqui, ó. Fica tranquilo. Não, compartilhar o... Ah... Facebook. É, fazer pra destacar, né, o chat, né? Uhum. Não sei por que não tá aparecendo hoje. Esses negócios de tecnologia. Publicar. Vai lá, Zé, não fica muito aí, não. Pode ler no comentário, Val. Então, gente, vamos terminar essa paisagem, porque... Nós queremos que fique bem lindo. Vocês já viram aqui que eu andei dando umas mexidinhas aqui para ficar deixar mais bonito ainda. Eu estou tentando fazer aqui o coisa de destacar o chat aqui, vamos ver. Fátima Maria, boa noite, família linda. Boa noite, Fátima. Esté Moreira, boa noite, que pintura maravilhosa. Obrigada, Esté, boa noite, querida. Naí Santana, obrigada, Zé, quero muito ver as margaridas. Que bom, já já você vai ver. Marli Moreira, boa noite, gente linda. Valdete, boa noite, Marli. Valdete Genuíno, boa noite, paisagem maravilhosa. Deus abençoe, Pesqueira, Pernambuco. Abraço para você. Pronto, deu tudo certo. Aqui. Sara Dias, boa noite, Val e Zé. Desejo tanta saúde para vocês e já dei minha joinha. Nós já estamos sarando, gente. Para esta lição sarando. E obra tão bonita. Bom domingo, Sara. Sara, quer dizer. Obrigada, Sara. Bom domingo para você também, querida. É, Val, nós já estamos sarando, né? Já estão ficando bonzinhos, já. É.
Então, a tinta que nós pintamos continua aqui, então não nem limpei a paleta, porque a gente vai usar. E aí eu andei aqui dando umas luzes, uns detalhes aqui mais, né? Para vocês verem, né? E vou então continuar. Vou vir aqui agora pro lado das margaridas. Você coisou o superchat? Pois, coisei o superchat, vai lá. Olha, já ganhei um. Obrigada, Sil. Obrigada, Sil. Beijinhos para você, lindona. Gisele dos Santos. Tá. Ué, apagou. Apagou? Deve ter escrito alguma coisa errada e vai lá para corrigir, apaga. Não, agora não é quer ver. Melhor, Thelminha. A Thelma, o que, que a Thelma tem, Val? Tá perguntando se eu tô melhor. Ah, tá. Tereza Isabel, boa noite, Zé, Val e a todos da live. Boa noite. Boa noite, gente. Nós estamos felizes de estar aqui com vocês. E... Marisa, boa noite a todos. Pintor feliz, né, Val? Uhum. Antônia Santos, buenas noites desde Dominicana. Buenas noites desde Brasil. Berenice Pereira, Zé e Val, professores abençoados, direto da Irlanda. Gratidão, gratidão por mais essa obra linda. Amo vocês. Beijo, minha querida. Obrigada. Obrigado. Pelo carinho. Ônibus no asfalto, cheguei. Olha, atrasado. Só. Mas não dá, não está no tempo de ver a bilhetinha ainda, não. Né, Val? Seja bem-vindo, um amigo. Atrasado. Saudades de você por aqui, tá? Pois é, some, né? Depois quando leva bilhetinho, fica aí reclamando. Gisele dos Santos, boa noite, Val. Que linda paisagem. Deem um joinha. Isso aí. Obrigada. Deem joinha pra Zezinho. É, Zezinho fica feliz. Zezinho feliz pinta mais. Fica mais bonito. Vilma Gonçalves Cunha, boa noite, amigos Zé e Val. Boa noite, Vilma. Gisele dos Santos, boa noite, Val e Zé. Paisagem linda. Obrigada. Gisele dos Santos, já dei meu joinha. Obrigada. Obrigado, também. Gente. O joinha de vocês é importante para nós. Muito importante. Você sabe por que, que é importante? Não sei se é verdade, mas eu estudo aí aí no YouTube, né? Eu vou lá na escola para o YouTube e tal. Eles falam que o vídeo, né? Se quanto mais, assim, bem qualificado, bem votado, é os vídeos que eles mais indicam para as pessoas, né? Com as que estão procurando um assunto naquele conteúdo, um conteúdo daquele tipo, né? Então, aí, gente, tudo isso faz com que a gente tenha mais acesso, e aí automaticamente gera mais emoção, mais alegria, mais felicidade, pintor mais feliz, pinta muito mais, faz coisa muito mais, dedica muito mais, volta para vocês mesmo, né, o benefício, né, Val? Uhum. O benefício volta depois para vocês, porque, claro, é evidente que se a gente ficar feliz ali, a gente vai trabalhar mais, produzir mais. Agora a gente está produzindo, não tem retorno, nada, nem nada. A gente vai desanimando, né? Vai desanimando até que a gente para. Daí acaba o conteúdo, né? E eu tenho certeza que vocês não querem que acabe, né? Então é isso, gente. Por isso que a gente pede joinha de vez em quando. E não custa nada também, né? Não dói, não faz nada, né? Só dá uma apertadinha ali e pronto. Nem apertada, não é, né? Uma reladinha, né? É. Então vamos lá, gente. Pode, já leu tudo, Val? Tá todo mundo aqui indo meio gripado, mas nós somos teimosos, e teimosos já sabe, né? Hein, Val? Você já leu tudo? Já. Quer dizer, ainda não, mas vai pintando aí. Quando tiver uma brechinha. Não, ó, gente, eu misturei aqui um cinza meio roxo. Ó, pôr um pouquinho de preto, porque eu quero que fique um cinza, mas só que eu coloquei um pouco desse violeta aqui, ó. Que o nome desse violeta, eu já falei que é dia, mas como foi aquele dia, eu vou falar de novo. É violeta escuro. Só está escrito isso aqui, da Corfix.
Aí a gente mistura um pouquinho e faz um cinza um pouquinho querendo ser violeta. E aí, isso daqui é porque eu quero fazer as margaridas. Por que que eu não vou fazer branco, dizer Carla? É porque o branco, gente, ele só vai ficar branco mesmo onde ele vai receber luz, que é lá na frente. E aqui, aonde ainda não vai receber luz diretamente, ele tem que ser um pouco mais escurinho. Dilui um pouquinho com óleo de linhaça para a gente conseguir fazer esses detalhes. Então, conforme vai ficando longe, vai ficando menorzinho, ó. Eu vou fazer algumas aqui já. Pode, Val, pode ir lendo. Se você quiser, né? Conforme vai ficando lá longe, cada vez menorzinho, ó. E aqui na frente mesmo, eu pretendo fazer umas meia grande mesmo, assim, ó. Porque nós estamos pertinho, como se nós estivéssemos quase no meio delas aqui, né? Deixa eu ver onde foi que eu parei, Zé. Gisele, Vilma Gonçalves, Gisele do Santo. Gisele. Celeste Paz, boa noite a todos. Boa noite, Senhor Zé. Boa noite, querida Aval, casal abençoado. Muito habilidoso, paisagem maravilhosa. Boa noite, obrigado pelos elogios, pelas palavras bonitas. Olha. Sueli Figueiredo, boa noite, amigos. Val e Zé Arantes, abraço para todos os amigos da arte. Obrigado, Abraço também. abraço também, nossa. Carla Ruiz, boa noite, gente linda. Romeu Paixão, boa noite, artistas. Boa noite, Romeu. Ônibus no Vocês. asfalto, já dei o meu like antes do sol se pôr. Ai, que legal. Nossa, que legal, gente. Universo das plantas medicinais, boa noite, já deixei o meu joinha. Obrigada. Obrigado. Kécia, boa noite, Zé e Val, linda paisagem. É um privilégio para todos nós que assistimos suas lives. Suas aulas são muito preciosas para mim, estou aprendendo muito. Olha que bom, gente. Eu fico feliz de saber que você está aprendendo, porque o objetivo aqui é exatamente esse: proporcionar, além de felicidade, alegria, brincadeira e tal, aprendizado, né? Então, Ana. Márcia Helena, já dei meu joinha, gratidão. Nicole Desenhos, que tá top. Obrigada, Nicole. Célia Perucci, boa noite, Val. E Zé, que paisagem mais linda. Val, querida, que Deus abençoe. Que você fique boa logo, menina. Já dei o meu joinha. Opa, obrigada, que joinha precioso. Obrigado, gente. Vocês Nelly Maria, oi não gente, faz boa ideia. noite, que Deus abençoe a todos nós. Um abraço para vocês. Para vocês também, gente. Olha, gente, estou colocando aqui as margaridinhas, uma por uma. Ó. Do ladinho aqui, ó, só faz uns toquinhos para dar perspectiva nela, né? Depois a gente vai fazer os miolinhos e tal. Aqui na frente vai ter umas grandes assim, ó. Nós estamos bem perto delas, ó. Então, lembrando, gente, que eu não estou usando branco. Eu estou usando aqui um cinza meio rocheado, né? Um cinza rocheado. E aí, depois nós vamos fazer lá nas partes luminosas, nós vamos fazer com branco puro, assim, né? Bem bonito mesmo. Então, gente, é isso aí, ó. Aqui na paisagem, a gente tem a possibilidade de inventar, mudar, fazer isso, fazer aquilo. A gente tem muito mais opções de criar do que quando a gente vai pintar um retrato. Quando vai pintar uma coisa assim que as pessoas querem que a gente faça aquilo. Então, na paisagem que vocês estão criando, vocês são, eu brinco aqui, nós somos que nem Deus aqui, sabe?
Nossa, eu vou tirar essa árvore aqui, eu vou pôr uma árvore maior, eu vou não sei o quê, é o criador desse mundinho aqui, desse mundinho, esse quadradinho aqui. Mas ali a gente é o criador, a gente sente aquela emoção de poder criar, inventar tal. Por isso tem que caprichar, porque senão, né, a gente fala, a única chance que a gente tem é desperdiçar, criando coisa feia, fazer o máximo da gente, né? Deixa eu ver onde foi que eu parei. Wagner, como é bom estar entre todos aqui neste encontro. Pois é. Quanta energia boa. Obrigada, É, Wagner. obrigado, Wagner. Segunda-feira nós vamos estar lá na tua. É, nós vamos estar Exatamente. lá. Ó, o Wagner vai fazer uma live Lhe segunda-feira. aplaudindo. Heraldo Arcísio. Nossa, o chat está correndo. É, Ferreira. o Boa chat. noite, professor. Parabéns pela obra. Estou presente. Obrigada, Haroldo. Que bom. Obrigado pela presença. Irene Gravron. Boa noite, Zé e Val. Boa noite, Irene. Presente, professor. Já ganharam meu like. Ai, que Olha legal. só, cada like o pintor fica mais inspirado. Inspiração. Bruno. Cheguei, boa noite. Boa noite, Bruno. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Tereza. Tereza. Ah, tá, falando com o Wagner. Sada. Boa noite, Zé Arantes e ao pessoal que estão assistindo a live. Boa noite. Aldenora Gonçalves. Boa noite, professores Val e Zé. Estou aprendendo muito. Vendo as lives, Que bom, obrigada. gente. É Já isso deixei mesmo. meu joinha, Eu fico obrigada. feliz. Shirley, Rosas do Brasil, boa noite. Era para quem me deu boa noite. Não Boa estou noite. conseguindo responder porque estou no celular e fazendo no ditado. A Shirley? Estou com conjuntivite, enxergando muito mal. Beijão. Nossa. Ai, amiga. Beijo para você também. Obrigada por estar aqui com a gente, viu? Ué, Que tô querendo é? achar um negócio aqui. Para variar, o Zé é todo atrapalhado, né, gente? Ainda bem que vocês já conhecem. Ah, o ateliê meu é assombrado, gente. Obrigada, Assombração. Mili Una. Cuidado com o fio. Pelo superchat. Obrigado, gente. Vocês, olha só. A hora que eu ia ficar triste aqui porque não acho o negócio, ganho um superchat. Daí pronto, já. Já fiquei feliz de novo. E aí, de tanta felicidade, já achei o que eu queria, gente. Ó, eu tenho aqui uns esquemas aqui, só que eu esqueço de preparar. Aí, ó. Tânia Cantinho Benatti, boa noite, Val e Zé. Obrigada por mais uma live maravilhosa que nos auxilia muito em nossas pinturas. Obrigada, que bom, Tânia. Nós é que agradecemos. É isso mesmo, nós que temos que agradecer. Eu sempre falo isso aqui. Somos nós que temos que agradecer, gente. Tereza Artes, Oival e Zé, que maravilha. Se não tivesse tão frio, eu iria até aí pular neste rio. Parabéns, mãos divinas. Ai, dá saudade mesmo de tomar banho no rio, né, gente? Hoje em dia não se vê mais isso, bem, bem raramente. Não, Nancy mãe. Tavares, Só tomar. boa noite. Ai, que correria aqui. Só tomar banho e rio, gente. Só Que fingir que não bom tá estarmos juntos frio. novamente. Amo vocês. Obrigada. Pois é, ateliê assombrado. É que o Zé, ele não organiza bem as coisas dele. E quando ele precisa, ele fica assim, voando, que nem uma abelhinha para lá e para cá. Assombração tá fazendo concorrência comigo aqui. Floris Afonso, estive meio ausente. Boa noite, Val e Zé. Vocês são especiais. Obrigada, Florisa. Obrigado, gente. Gilmara Especial é você. Guimarães, cheguei. Boa noite, amigos. Que encanto de quadro. Lembrar que este quadro já foi vendido. Acabei de fechar. Aqui no WhatsApp. A Eva?
Obra vendida. Aí, tá vendo, pintor? Agora vai ficar mais bonito ainda, porque o pintor ainda mais feliz. Agora vai ficar mais bonito ainda. Daqui a pouco ainda, vai dar um hein? Piriquipaco de felicidade, que daí nem live não vai ter mais, né? Ah. Olha, agora lá na frente mesmo, né, tão pequenininho que não dá pra fazer as florzinhas, então a gente só vai fazer uns toquinhos. Você vai sugerir. Conforme vai vindo, é perspectiva, gente. Conforme vai aproximando, vai aparecendo os detalhes. Aí agora eu vou, antes de fazer mais margaridas, senão a gente vai ficar pasmado uma coisa só, vamos fazer aqui os simular aqui os pezinhos dela, né, assim, ó. Já tem umas folhinhas meia. É, Esté, sentar no banquinho, colocar os pezinhos dentro d'água. Eu não consigo imaginar isso agora, num frio que eu tô, né? Sabe qual quadro que não foi vendido ainda e é o mais bonito que eu já pintei aqui na live, Val? É o quadro da história, lá. Nós não oferecemos para ninguém. É verdade. Aquele quadro não foi vendido ainda e aquele quadro é um quadro que não foi vendido porque eu falei que ia vender carne, Val. Você lembra? Você falou isso. Mas é verdade mesmo. Esse quadro tem um valor, né? Por causa dele. Qualquer tem um coisa. Conteúdo dele. Qualquer coisa, vocês vão lá no meu WhatsApp. É assim, e a gente conversa sobre o preço daquele lá. Gente, às vezes é um pouquinho mais caro, mas tem aquela facilidade de parcelamento, a gente negocia. É assim, gente. Eu falei que não vendo por menos de 2.000, mas eu não falei para vocês que eu sou, assim, fraco. Dependendo da oferta aí, de repente vai dar uma luna louca em mim, né, Val? É verdade. É, então é assim, velho. Tá, deixa eu falar com o pessoal aqui rapidinho. Você tá terminando aí de fazer as florzinhas? Não, agora né? O que eu tô fazendo aqui, ó. Tô repetindo várias coisas aqui, então você pode ler. Pode ler todos os comentários. Dorineide Moura, boa noite, professores. Primeira vez aqui, mas na sua Val já estive lá várias vezes. Que bom, gente. Sou de João Câmara, do Rio Grande do Norte. Amo pintura, estou tentando aprender. Ai, que legal, obrigada. Se inscreve aqui também. Aqui é pintura em tela, né? É, e lá aprender. É pintura em tecido, no meu canal. Com certeza vai aprender. Pode. Olha, aqui é, quartas e sábados, e eu é toda terças e sexta-feira, o mesmo horário, 8 horas. Ângela Regina, boa noite, Val e Zé, todos e a todos. Boa noite, gente. Esté Moreira, gostaria de... Ah, já li esse pedacinho, tá. Sada, Anselmo Nil, boa noite. Nosso amigo aí, ó. Amanhã temos uma live lá no Facebook com o nosso queridíssimo amigo Anselmo Nil. Vai ser pintura em tecido, eu acho que é melancia, não é isso, Anselmo? 15h também, não é isso, amigo? Confirma aí para nós. Para o pessoal ir lá ver você pintar coisas lindas também. E vamos se inscrever no canal dele, porque o Anselmo está querendo juntar os inscritos lá, né? Para ele poder fazer. É, o nome do canal dele é Anselmo Nil. É, eu já falei para ele que dá para fazer. Mesmo celular dá para fazer. É só baixar um aplicativinho aí e tal, que você vai conseguir, que já consegue fazer no YouTube. Obrigada, Ângela Regina. Essa tela está maravilhosa, simplesmente maravilhosa. Tá. Gente, quem chegou aí que ainda não está inscrito no canal do Zé, se inscreva, ativa o sininho para quando ele estiver ao vivo, a gente estiver aqui ao vivo, vocês receberem notificação, tá bom? Quando a gente ativa o sininho, é melhor. O YouTube avisa quando eu entrar no ao vivo, quando postar um vídeo, qualquer coisa. Lembrando vocês, gente, que eu tenho um outro canal aí. Eu tenho 4 canais, mas tem um outro canal que eu tô querendo divulgar. Que é o canal de relaxamento, né, Val? Uhum. É um canal onde eu coloco relaxamento, música, só coisa assim de paz, música relaxante, história, eu vou contar história lá. Tem vídeo, inclusive aquele vídeo do manicômio lá do aquele da história que eu fiz aqui.
Eu montei o vídeo, tá lá. Então, o link desse canal tá aí na descrição do vídeo, nos vídeos meus eu vou colocar. Vocês vão lá, gente, vão lá se inscrever e ver. Quem gosta, né, claro, quem gosta de curtir essas coisas, relaxante. Agora mesmo, gente, eu coloquei um vídeo lá de quase 4 horas de duração, só simulando passarinho, cantando na natureza, depois começa a trovoar. Eu vou contar a sequência para vocês. Ninguém consegue ver tudo, eu só ouço. É assim, começa com a passarinhada, durmo, cantando na natureza e tal, né? Aquele fervo que tá. De repente começa a trovoar, os passarinhos ficam todos assustados, quietinhos, e o trovão vai aumentando, aumentando. Editei, não é aqueles relaxamentos que é copiado, repetido, não. Ele é editado do começo ao fim. Não tem nada repetido. Aí os passarinhos começam a cantar de novo, nem começa a trovoar cada vez mais forte, daí começa a ventar, daí vem a chuva com trovão e cai aquele monte de água e tá. Depois sossega. Vou contar a sequência para vocês. Porque a pessoa começa no começo e pensa que vai ser daquele jeito só, e não é não. Aí depois chove bastante tempo lá, vento e tal, depois para a chuva, fica só o barulho das enxurradas. Estou descrevendo aqui o relaxamento. Fica só o barulho das enxurradas e vai acabando, daí os passarinhos voltam a cantar de novo e volta e tal. Uma só que delícia. Daí já... É uma delícia de ouvir. É. Aí já começa a escurecer, aí os passarinhos vão dormir, daí começa a aparecer os barulhos da lagoa, do sapo da lagoa, fica um tempo, aquele fervo de lagoa. Até que começa a trovoar novamente, vem a chuva com mais força ainda, trovoada, aquele fervo danado. E depois, mais ou menos uns 20 minutos, final do relaxamento, é chuva branda, calma. Então é assim, eu editei passo a passo, não fiquei copiando não, assim, duplicando as coisas não. Foi editado, do começo ao fim, um trabalhão que deu pra fazer. Que é, meu bebê? Legal, gente, quem gosta dessas coisas, vem sem cá, contar vem. Os outros conteúdos, né, que eu tô colocando lá, pretendo colocar muita coisa lá. Refúgio o nome do canal, está aí na descrição do tem vídeo. Tem duas novidades, semana passada foi colocado um outro também. É, foi, eu fiz uma pintura aqui na live, contando história, né? Depois eu montei um videozinho com as imagens da pintura, coloquei lá um vídeo, né? Daí fiz o vídeo. Então tem três novidades, tem porque um tem relaxamento, o meu relaxamento. Tem o relaxamento de caminhando na floresta, gente. Vocês têm a sensação de estar caminhando na floresta, uma floresta cheia de encanto, né, Val? Uhum. E aí, é só vendo, é só vendo. É lindo, gente, é lindo. É conteúdo que eu estou fazendo com maior carinho. Como é que é o nome de floresta? Passeio na Floresta Encantada, né? Então, vão lá que vocês vão adorar. Quem gosta, claro. Tem gente que não gosta, eu sei, entendo. Mas quem gosta dessas coisas, curtir esses negócios, vai lá que é um prato cheio. Tá, deixa eu ler aqui as perguntas. Pode ler. Aldenora Gonçalves, professor Zé, só uma pergunta. O senhor usa Ecosolve para diluir a tinta ou não está. Nada. Ou não estou conseguindo. Ah, tá. Eu não estou conseguindo dar perspectiva nas minhas paisagens. Ah, eu não entendi a pergunta. Não, ela perguntou se eu uso Ecosolve. Depois, daí, ela falou um outro... É, tipo assim, ela mudou de assunto. Ela não conseguiu dar perspectiva. Olha, gente, eu uso querosene não mesmo. Querosene que eu compro no mercado, tem uns querosene cheiros lá, mas só que, como eu sou meio... Não tô nem aí com as coisas, eu compro o que tem na frente, é mais barato. Mas tem um querosene cheiroso, gente, que vocês usam, pode usar. É, não usa terebentina não, que lá foi um mal terrível, que ele é muito forte. Mas tem outras coisas aí que pode usar também. Tem uma... Eu acho que o Ecosolve é um dos melhores. Porque então, ele não tem cheiro, gente. E o cheiro dele é bem pouquinho. Eu recomendo. Desde que seja uma coisa que limpe, que dilui, né, na tinta, pode usar. Eu uso querosene porque o querosene... Você acostumou mesmo. Eu chego lá, já pego, vejo o querosene, parece que o querosene até vem de encontro comigo. Aí eu pego ele mesmo. Eu pego aquilo que não tem cheiro ruim, né? Mas eu estou querendo parar. Vou ler aqui os comentários.
Sandra Soares, boa noite, Val e Zé Arantes e a todos. Está maravilhoso. Obrigada. Miliuna Game Art. Eu sou Lorela da Itália e eu amo esta pintura. Obrigada, Lorela. Que bom que você está gostando. Domingo Salvo. Boa noite, Zé e Val. Cheguei agora. Estava jantando e já dei meu like. Que bom. Obrigado, Domingo. Celeste Paz e o Wagneiro Teiro, vai ser segunda-feira? E que horas? Então, o Wagneiro é segunda-feira, 8 horas da noite. Segunda-feira, 8 horas da noite. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé e Val, meus queridos mestres. Boa noite. Cada tela mais linda que a outra, dá vontade de pintar todas. Forte abraço a todos. Um abraço, amigo, para você também, viu? Bruno, ficou delicada essas margaridas, bonito demais. Eu vou encher mais de margarida. Vai ficar bonito sim, gente. Tereza Bush, amo margaridas. Anselmo Nil, isso mesmo, estarei pintando no Facebook às 15 horas. Melancia. Fátima Maria, eu não faço pintura em tela, nunca fiz, mas não perco nenhuma aula, amo essas pinturas e me considero da família. Olha, é da família da arte, nossa, meu amor. Nós somos, eu considero nosso povo lá da família, todo da família. Eu não vou de muita frequência, mas eu fico olhando, fico admirando, que é muita coisa, a gente não dá conta de... Rosmari, boa noite, Val e Zé Arantes. Reagir, né? Não vi a tela da história pronta. Seria possível mostrar novamente? Sim. Eu não. Eu ainda quero fazer uma coisinha nela. Deixa o Zé terminar ali. Mas depois eu vou mostrar. No final ele mostra. No final você lembra aí no chat aí para mim não esquecer que eu vou mostrar a tela da história. Wagneiro, Zé, eu hoje, tarde, depois de uma semana de trabalho pesado, deitei para ver o seu vídeo e dormi. É bom demais. Relaxante. É para dormir o vídeo. Orla Silva, eu acho que o Zé já foi padre e a Val freira. Nem pensei nisso, amiga. Por que será que não fala mesmo? Aí, será que tem cara de padre? Os dois se gostaram, daí o Zé abandonou a batina. não, amigo, não tem nada a ver. Tem cara de padre aqui não, viu? Paulo Afonso, Bahia, capital da energia elétrica. Aldenora Gonçalves. Ai, que imaginação, gente, que vocês têm. Aldenora Gonçalves, obrigada, professor. Eu também acho EcoSolve melhor. Isso mesmo. Sara Carvalho, boa noite, Val e professor Zé. Boa noite. Pá, terminei de ler. Então, gente, aqui é assim. Agora, lá na luz, eu vou colocar o branco puro, porque eu quero que pareça luz aqui, ó. Só que como é tão pequenininho, então eu não vou fazer margaridinha, né? Porque não tem como, ó, o tamanho. A gente tem que considerar a perspectiva, né? Então eu vou fazer só os pontinhos lá, né? Sugerindo que tá cheio de florzinha lá, porque aqui nós queremos flor, bastante flor. Esse quadro aqui tá bonito mesmo, gente. Um quadro muito lindo. A gente quase não está oferecendo muito quadro aqui, porque eu estou apurado, né, Val? Mas a gente está quase vencendo já, quase vencendo. Ó, lá onde está pegando a luz do sol, ela chega e fica branquinha mesmo. Só que a gente tem que tomar um pouco de cuidado também, para não passar do limite, né? Fazer muito. Demais. Tem lugar que fica mais acumulado, assim, ó. A gente tem que simular uma situação real mesmo, né? E aí, aqui, ó, pega também, até umas branquinhas aqui. Deixa o Zé terminar ali, gente, que a gente mostra a tela para vocês da história, tá bom? A tela da história eu ainda quero fazer um acabamento nela, mas já dá para ver. E é... Eu considero o mais bonito que eu já fiz aqui.
Esse daqui também Aí é é um. impossível dizer quem está mais bonito Esse dessas daqui fotos. também. Você sabe por que que está saindo bonito assim? Porque eu faço aqui na live, depois eu fico dando uma arrumadinha aqui depois, aqui, sabe? Antes de continuar. E nessa arrumadinha a gente dá aquelas lapidadas, né? Assim, nessas folhinhas que eu fiz. Porque se for fazer tudo na live, a gente não dá conta, né? Muito Cristina Pena, comprido. boa noite, amigos. Que maravilha, parabéns. Maria Elisa Benegas, boa noite, casal lindo e amado, paisagem deslumbrante. Obrigada, gente. Beijos para vocês todos. Zé, você tem 100 pessoas assistindo você. Obrigada, Olha, eu gente. achei que não fosse estar Obrigada. ninguém, porque geralmente quando a gente vai continuar uma tela assim, o pessoal não vem. Eles gostam de ver novidade. Né, Val? O Zé deu risada de mim ontem, gente, porque ontem eu estava pintando rosas, né? E no mesmo horário, o Silvio Duarte estava pintando rosas também. Aí eu falei assim, quando eu terminei, eu falei assim, nossa, até que deu bastante gente. Aí estava olhando lá no Facebook, vi as rosas do Duarte. Que Muito bonito. coisa linda! Eu falei, nossa, a concorrência hoje foi pesada, porque era rosas em tela e rosas em Eu tecido, falei né? assim, ai, Val, o teu concorrente não tá pra brincadeira. Pintou, gente, ele Muito lindo o fez quadro um dele, velho. quadro de rosas Bonito mesmo. Vamos lá ver. lindíssimos, lindíssimo. Vamos ver lá os quadros. Silvio Duarte, o canal dele. Depois você, depois, Falei, concorrência não depois, depois tá vocês pra vão lá. brincadeira. Pegou pesado. Mas é verdade, gente. Olha, a família inteira assistindo junto. Quando é rosa, o pessoal adora. Só que a gente não pode pintar só rosas. A gente tem que atender outras pessoas. Os vídeos meu aqui que mais tem visualização são de rosa mesmo. É. Mas tem uns aí que tá bem, pessoal gostado. Porque é assim, gente, um ano fazendo live, fazendo, pintando. É claro que vai ter um que vai ser como é que é, menos visualizado. A gente não tem condição de fazer 100% perfeito tudo, né? Tudo igual, assim, sem. Lá um dia a gente vai fazer um que fica mais feio mesmo, isso é normal. O que não pode é todo dia pintar feio, né, Val? Aí não. Aí o Zé fica triste. Aí que vai pintar feio mesmo. Tânia Cantinho Benatti. Tânia, nossa, Tânia, eu tenho que ir lá no teu canal me inscrever. Pense, é correria, amiga, desculpa, tá? Mas eu vou lá. A semana passada eu postei uma tela de araras que pintei na Família da Arte e o Zé falou que estava linda. Fiquei muito feliz com o comentário dele. Foi muito importante para mim um elogio deste porte. Ô, querida, mas Mas é estava assim, bonito tá mesmo, gente. lindo. Eu não falei para agradar, não. Tava bonito mesmo. Eu vi a arara dela, gostei demais. Bete Santos, boa noite, meus professores amados. Que paz que está, que é esta arte, que é esta arte. Que coisa Val, aí, linda. Val, ainda quer Briga. subir aqui. Não, não pode. Vem. Há um gatinho querendo ajudar eu a pintar aqui. Não pode, não pode, não pode. Fica aqui comigo, fica. Ai, bichinho danado, olha. Querendo pular em cima da tela aqui. É nas minhas lives, ele sobe, ele é o primeirinho para fazer a abertura. Bete Santos, boa noite, meus professores amados. Que paz. Ah, já li, que coisa linda. Gelva Neide, boa noite, casal abençoado. Está lindo. Obrigado, Obrigada. Giovanei. Giovaneide? Giovaneide, como é que é, Val? Gilva Neide. Givaneide. É, né? Shirley, eba, agora estou na tela grande e consigo ver melhor a pintura e os comentários. Que Que bom, minha bom, amiga. Shirley. A Shirley, nós estamos aqui na expectativa de receber a Shirley aqui para mim pôr ela ao vivo na marra.
Pois é, esta artista maravilhosa das rosas linda. Ela pinta rosa lindamente, gente. Vão lá assistir as videoaulas dela, ela tem canal. Leise Martins, boa noite a todos. Muita perfeição essa tela. Obrigada, Leise. Edna Lúcia, assistindo de Vila Velha, no Espírito Santo. Boa noite, professores amados. Boa noite, Edna. Aldenora Gonçalves, Val, eu assisti uma live de rosas vermelhas e fiz uma tela. Me surpreendi. Consegui pintar só vendo as lives. Muito obrigada. Ai, que bom, Aldenora. Fico feliz, As muito lives é feliz. para isso mesmo, para ajudar vocês. Orla Silva, gosto muito da suavidade da voz do Zé Arantes. Será que ele tem parentesco com o Edson Arantes, Pelé? Acho que não, né? Porque nunca ouvi falar nada. Oliva Belo, boa noite. Paulo Lima Duarte, Paulo Lima, Paulos, Zé, novidade e falta de bom gosto. É não querer ver você e a Dona Val pintarem. Olha só, gente. Alguém falou, começou, eu fiquei meio assustado, mas. Aldenora Gonçalves, como faço para participar do Família da Arte? Eu vou colocar o link aqui já já, tá bom? Aqui no chat. Fátima Maria, Shirley, não força muitos olhos para não sentir dor mais tarde. É verdade. Gente, tem um remédio excelente, mas eu acho que a Shirley não vai encontrar. É leite materno. Quando tá assim, umas gotinhas de leite de peito de mamãe que dá para nenenzinho. É Vai lá em leite, incrível. nenenzinho, eu quero o meu. Vai lá buscar. Eu Pra que que quero eu fui leite falar de isso? nenenzinho. Eu fui até comprar no mercado hoje. Ah, é excelente, Shirley. Umas gotinhas de leite materno, assim, fresquinho, que a mãe tá dando mamar pro bebezinho. Nossa, é tudo de bom, umas Se gotinhas não tiver nos leite de olhos. nenenzinho, eu faço birra. Wagneiro, Rosa Shirley, tá, imediatamente. Sou fã dela. Ah, tá. Beth Santos, palavras parece realidade essa paisagem. Sem palavras, parece. Ah, Zé, eu não falei para você que é ruim levantar daqui quando tá sentado aqui Ah, tá embaixo. fazendo Por isso que eu graça. falei para você colocar aqui pertinho de Tá mim. bom, depois você Tá bom, faz. já vou. É que eu tô com uma calça muito apertada para levantar, Depois você faz. Ó, mas gente. já vou. As Parecia pernonas. que a tela tava quase pronta, né? Mas olha só. Quanta florzinha. Aqui eu fiz uma meio exagerada ali. Ficando Vou fazer lindo. outras na frente para disfarçar. Ó, a gente tem vezes, ó, deixa eu falar uma coisa importante. Quando vocês vão fazer essas florzinhas em campo florido, vocês têm que cuidar para que não fique assim, muito assim, um para lá, para cá, como se tivesse feito, plantado assim, medindo um pé do outro. Você tem que colocar um na frente do outro, um por cima do outro, que nem eu vou colocar um aqui, ó, para ficar com cara que é real mesmo aquilo. De vez em algum lugar deixa um pouco menos, né, assim, não precisa exagerar. Pois é, Shirley, é por experiência, eu já fiz isso. Nossa, é. Alivia, refresca aquele fogo que fica nos olhos da gente. Passa tão rápido. A Sheer tá com o conjunto dos Beatles, Val? Com o quê? Conjunto dos Beatles? Tá, conjunto dos Beatles. Você ouviu, Shirley? Ainda bem que você conhece. Se é Domingo Salve, a imagem aqui está tão perfeita que é como se eu tivesse aí com vocês, eu dentro desse paraíso pintando. Ah, é, aqui é o nosso paraíso mesmo de pintar. Pense num lugar maravilhoso. Acho que já deu basta aqui de. Só vou fazer os cabinhos agora, fazer os miolinhos. A gente vai sugerir aqui, né? Porque eu não posso também clarear. Vou passar tanto claro aqui, tanta luz, que clarear de novo, não pode. Eu sei que.
Esté Moreira, por falar em leite, o Zé já ficou com vontade de tomar leite em pó de nenenzinho. Pois é, e ela acabou de tomar, não pode ser assim também toda hora. Sara Carvalho, Val, essa paisagem está linda demais, impressionante. Que lugar lindo, tranquilo, de paz. É isso mesmo. A gente sugere, né? Porque não precisa fazer. Se for fazer perfeito aqui, é muito demorado. Então a gente vai sugerindo, assim, os pezinhos, né? E depois também, muito perfeito, daí fica fotográfico, né? Daí não é o certo. Não é que não é o certo, eu não gosto muito fotográfico. Gosto que tenha, assim, que tenha cara de pintura, arte. Agora eu vou fazer uma outra coisinha aqui. Vou pegar o amarelo purinho. Vou misturar ele com um pouquinho de óleo de linhaça. Para me deixar ele mais fininho um pouco. Só que meu pincel estava sujo. Não vai dar. Deixa eu limpar bem limpinho. Se não limpar bem limpinho, não dá certo. Que coceirinha na minha garganta, tem que Mas mastigar gengibre. estamos com gripe, mas já está naquela fase agora que só fica. Né, Val? É. Já está passando, já está passando. Sara Carvalho, Val, essa paisagem está linda demais, impressionante que haja ali. Wagner, paz é a definição para essa pintura. Obrigada. Maroca Rodrigues, boa noite, Zé, Val. Nossa, está lindíssima essa paisagem. Boa noite a todos. Boa noite. Eu vou pegar o link agora do grupo dos artistas e vou postar aqui no chat para vocês, Eu tá tenho que bom? postar o link desse grupo lá na descrição dos vídeos, né? Não, eu consigo colar aqui. Eu vou lá e colo. Ó, gente, agora aqui. Não tô fazendo um amarelo puro porque ele tá na sombra, gente. Se tivesse luz, daí teria que ser um amarelo clarinho. Ele tem link, tem código QR Code. Tudo isso. É bem legal. O que, Val? O grupo. Anselmo Nil, estou tentando criar coragem para estrear nas telas. Começando pelas rosas vermelhas aqui, aprendendo muito. Vocês são 10. Você também é 10, amigo. Isso Vá mesmo. lá, faça. Eu pinto minhas telas também. Ultimamente não deu mais tempo, porque tenho pintado bastante os tecidos, jogos de tapetes. Vou dar uma dica aí. Pô, Anselmo, pega lá, faz uma live privada. Não listado, marca lá não listado. Daí, quando é não listado, daí você só vai ver se você mandar o link. Daí você manda o link para nós assistir. Para nós falar o que que tá faltando, se tem alguma coisa para arrumar, se tem alguma coisa para tecnicamente e tal. Isso. Acabei de colocar o link do grupo do WhatsApp para vocês aqui, ó. Aí, gente, esse lado aqui, né? Tá beleza, agora pra cá. É só clicar aí que já direciona vocês para lá. Lembrar, gente, que o Deixa eu ver. grupo não é um grupo de cursos, de pinturas. Nossas aulas são aqui no YouTube. O grupo é para a gente trocar figurinha, é para a gente pedir opinião de alguma coisa, é para postar os nossos É trabalhos e postar. até mesmo vender, oferecer os trabalhos de vocês, nossos trabalhos, tá? E quando tem alguma live, como a gente já está tudo em família lá, a gente procura uma maneira de avisar, de colocar um link. E tudo que a gente está fazendo em redes sociais,
A gente tá dividindo lá no grupo, tá bom? É, para quem tem canal e para quem quer divulgar a sua arte, lá é um bom lugar. Lá você vai, as pessoas vão ver, né? Você coloca lá, várias pessoas vão ver. Se você quiser opiniões, pede que o pessoal dê opiniões. Às vezes não dá porque a pessoa não sabe se a pessoa quer opinião ou não, mas se pedir, a gente dá. E lembrar que é um grupo grande, tem muita gente, tem bastante postagem o dia inteiro, muita mesmo. Hoje foi um fervo, como diz o Zé Arantes, um fervo. Não pode tossir, Zé, que eu fico com inveja. É, que nós estamos com gripe, eu e a Val. Maroca Rodrigues, está tão real que dá vontade de ir pescar nesse lugar. Parabéns, Zé. Cida Antunes, boa noite, Val e Zé. Anselmo Nil, vou fazer sim, Zé. Obrigado. Eu vou Ilka fazer que nem eu falo. Padilha está te aplaudindo. Que nem eu me assei lá pro Wagner. Eu me assei de hackear o canal dele e programar uma live. Vou hackear também o canal do Anselmo e programar uma live lá dele. Não tem mais jeito, ele tem que fazer. Tá tão legal, a tecnologia tá muito. Vocês viram que naquele dia eu não tava bem, eu fiquei lá na minha casa, na minha cama até, e fazendo isso aqui que eu tô fazendo aqui, ó. Então, a Valdilene interagiu com vocês de lá de casa. Coloquei ela de um jeito aí que deu certo. Pois é, e treinando, né? Porque eu vou viajar É. para o Maranhão e a É, gente nós estamos precisa. treinando porque eu quero que ela fale com vocês de lá do Maranhão mesmo. Tem que ajudar ele, né? Porque fica um. A Como é? única coisa que não vai ter jeito é de preparar leite nenenzinho para mim lá do Maranhão, mas Aí aí. agora vocês entenderam, né? Deixa eu ir lá buscar logo esse café com leite. Tô brincando, Val, não precisa ir não. É, então não vou não. É isso mesmo, não vai não. Eu acho que eu vou fazer mais uns pontos de luz aqui, como se tivesse vazado uma luz lá, para a gente deixar ainda mais bonito. Porque bonitura, bonitura não tem limite. Né, Val? Brincando, gente, é beleza, né? Às vezes a pessoa está assistindo a gente pela primeira vez, não sabe que a gente é tonto ainda, né, Val? Vai ficar interpretando as coisas. Fala, esse cara é tonto mesmo. Não é eu que quero leite, nenezinho, é o povo. Povo, eu acostumei mal esse povo. Agora tem que ter leite de nenenzinho pra eles também. Olha, gente, leite, café com leite de nenenzinho. Margarida Agostinho, Café boa com noite, leite Val e Zé, e a pra todos da vocês. live. Linda demais essa paisagem. Obrigada. Deixa eu puxar o microfone aqui. Tome à vontade. Wagneiro, preciso fazer isso com minha patroa que tá lá em Porto Alegre para ajudar no chat. Pois é só fazer uma chamada de vídeo. Eu fiz pelo Facebook. É, mas Foi pelo Facebook? foi Foi. Facebook, mas aí é o seguinte, para ficar com qualidade, como se estivesse aqui, tem que conectar aqui, ó, na mesa. Som. Mas uma Ah. mesa de som custa aí. Tem umas que é mais simplinha aí, ó, porque só vai precisar de dois canalzinhos. Mas eu acho que o Wagner tem. Não tem, mas eu tenho certeza que o Wagner vai sair procurar. Conheço a peça. Se já não foi. E pelo. Como é que é o nome daquele outro? Não, obrigada, Zé. Aquele outro aplicativo que o João baixou para mim, meu filho. João falou assim: mãe, baixa o. É Zoom, né? Zoom. É, mas não dá certo para isso, não. Ele dá certo fazer chamada. Pode ser fazer a chamada. É o melhor, Zé, que tem para fazer chamada Para de fazer a vídeo. chamada, pode ser. Mas
É para Zoom. fazer o esquema aparecer a voz tua aqui, público, mesmo de longe, tem que ter o equipamento, tem que ter a mesa de som. Entendi. Então, o Zoom, baixar o Zoom no, é um aplicativo, baixa no celular que é um dos melhores para fazer chamada de vídeo. Nós não testamos, mas o João falou. E ele vive falando com o pessoal. Tem noite que tem que levantar e ir lá no quarto dele brigar com ele. Olha, gente, a luz vai bater um pouco de luz aqui, né? E vai bater aqui no chão, ó. Então nós vamos clarear aqui. Não vou clarear desde lá, porque tudo isso aqui vai fazer uma sombra também, né? Vou ainda deixar mais claro. Deixa eu ver quem mais. É, Reinaldo Galvão, boa noite. Zé, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Boa noite, Reinaldo. Boa noite, Reinaldo. Maria Oliveira, Oival e Zé, boa noite. Amo seus trabalhos. Zé, me tira uma dúvida. Sempre que faço uma estrada ou um caminho, tenho a impressão de que está sempre caindo para um dos lados, mesmo fazendo É na perspectiva. horizontal. Tem que fazer na perspectiva, gente. Eu já fiz umas aulas de perspectiva em umas lives aí, ó. Tem live aí que eu falei muito em perspectiva. Uma Oi. hora eu vou fazer uma live só teoria. Daí só vai participar quem quer aprender. Né? É verdade. Cida Antunes, você está melhor, Val? Eu tô, meu amor. Shirley está falando com Fátima Maria. Ah, Deus está vendo, Zé, que é o povo que quer leite. Aldenora Gonçalves, Val, consegui. Se eu entrar em contato pelos números de WhatsApp de vocês antigos, será que consigo? Você não conseguiu. Como é que ela não Você conseguiu? me chama lá no meu número, 43 99633 4870, que eu te coloco. Vou digitar aqui no chat. Madalena Fragoso, boa noite, Val e Zé. Que linda paisagem. Wagner, já escolhi, já vou comprar. Daí, Zé, você me Ela não ensina a disse? mexer com esse troço. Ah, ele faz tutorial para você. Faço. Ele adora. Cadê o maneco, hein, gente? Madalena Fragoso, você está terminando, né? É, já tá no fim. O quê, Valso? Quadro? Hum? Tá no fim já, né, gente? Só vou fazer as margaridinhas aqui. Fazendo mais uns pontos de luz aqui, né? Porque. Tá aqui meu número. É só me chamar que eu coloco você no grupo, tá bom? Às vezes não abre mesmo aqui. Mas pode chamar lá que eu coloco você. Depois da live eu coloco. Aí, gente, aqui ó, só ó, apareceu a luz. Aí a gente tem que iluminar as pontas só dos negócios, porque conforme vai descendo para baixo, já fica no meio do mato, né? A luz não penetra, então ela só vai bater na ponta. E aí, automaticamente aqui, se eu fiz uma luz batendo aqui, eu vou fazer aqui também uma luz na pedra, né? Ó. Cida Zoccoli, onde eu moro é muito quente. Ai, Cida, nem me fala em calor, porque eu tô me preparando para ir para o Maranhão. E só ouço o pessoal falarem que tá muito quente. Meu filho mesmo falou hoje: mãe, tá quente demais. Manda um pouco de frio para mim. É, manda aquele frio que fez esses dias atrás pra ele lá. Toda vez que eu vou, depois que eu mudei para cá, e aqui é sempre frio, dificilmente fica quente. Muito pouco. E eu acostumei, então quando eu vou para o Maranhão, eu fico com os pés inchados, as pernas assim,
Uns 5 dias, muda a pele, pele que vai bem branquinha, já fico é vermelhona, eu volto como se fosse bronzeada, sem nem pisar na praia, né? Cidas Acoli, tá quente. Wagner, nossa, como tá linda essa tela. Parabéns para quem adquiriu. Luzia Fonseca, boa noite a todos. Boa noite. Olha, aqui pegou, vazou uma fenda de luz. Então eu vou ter que clarear aqui, né? Um pouco aqui, porque. Só que eu vou aqui te pôr um pouquinho. Dilui um pouquinho. Não quer diluir com um pouquinho de óleo? Não, tá Você bom. tá. Por quê, vó? Eu acho que fica mais fácil, né? Não, Olha tô eu diluindo. querendo ensinar o Não, mas mestre. a ideia é boa, mas eu tô fazendo isso. É que tem hora, Val, que a gente quer a tinta pura ali, principalmente agora aqui em cima, né, esse amarelo aqui. Eu quero ele limpo, puro. Boa noite, Luzia Fonseca. Ó, gente, agora aqui, aonde pegou a luz, então essas margaridas daí eu vou clarear também, ó. Pode falar, pode ler, Val. Eu estou no WhatsApp agora. Olha, eu tenho um esquema aqui para a gente segurar a mão, segurar, apoiar a mão, né? A gente vendo um quadro assim, nós que já temos lá seus 50, 55, 60 anos. Louco. Não, eu tenho 51, né, Zé? Remete a algumas lembranças. Eu tomei muito banho de rio, é lá onde minha avó morava, na cidadezinha por nome Vitória do Miarim. E também lá onde eu fui criada, na outra cidadezinha de Itapecuru, que tem o rio, que eu sempre falo para vocês, é que morria muita gente afogada, apesar de ser um rio bem raso, que no verão a gente atravessa ele andando, com água na cintura. É. É É, para mas morrer, basta morre. uma bacia de água. E esse outro lá do Miarim, ele é um rio muito grande e bem profundo. Não é um rio assassino. Minha mãe dizia, não é o rio que é assassino. Ah, é o E povo que é são sem cuidado, verdade. né? Mas não tem muitos casos de mortes, mas nesse o rio Itapecuru, lá da cidade que eu fui criada mesmo, nossa, lá teve muita coisa. É assim, o povo faz as coisas tudo errado e quer que dê certo. Um rio é perigoso. Um dia aqui mesmo tem uma represa imensa, aquela ponte, uma das maiores pontes do Brasil, sabia? Atravessa aqui a nossa represa. Aí, eu tava lá e eu vi a rapaziada, lá em cima da ponte, pulava lá embaixo, no meio da represa, gente. Daquela represa imensa, que tem quilômetros e quilômetros de comprimento. E aí. Claro que eles estão ampliando a possibilidade de dar um problema, né? Depois acontece um acidente, morre lá e fica assim, nossa, achando que o destino foi injusto, não sei o quê, tá. Não é? A maioria dos acidentes, a maioria, né? É a gente mesmo que provocou, que buscou aquilo. Lúcia Michelucci, oi minha linda, como você está, meu amor? Mande notícias para mim lá no WhatsApp, tá bom? Um beijo, fica com Deus. Madalena Fragoso, já dei meu joinha, vou assistir na Obrigado. TV.
Que fica grande. É É mesmo. gostoso ver na Aí televisão vê a mesmo. feiura do Zé bem grandão. Aí não tem jeito mais de esconder, hein? Vou ter que diminuir o tamanho da janelinha ali. Paulo Lima é Padre Zezinho. Acho que ele está chamando você Padre Zezinho. Maria José Gomes, boa noite, Zé. Val, cheguei atrasada, mas que tela mais linda! Obrigada! Padre Zezinho. Será que, quem que é padre? Ele ou tá chamando o Padre Zezinho? Está chamando Opa! você. Zé, você é doido. Cida Zoccoli, boa noite a todos. Cheguei agora e já vejo essa belezura aqui. Trabalho. Ainda vejo margaridas. Hoje fui em uma floricultura e perguntei pela margarida. Ele me disse que aqui elas não se adaptam. Se adaptam. Aí, gente, nós estamos chegando lá já, ó, tá vendo? Lúcia Brás, boa noite, casal lindo. Tô aqui babando. Um abraço. Obrigada, Lúcia. Obrigado, gente. José Carlos, boa noite, Val e Zé. Como sempre, a sua arte é maravilhosa. Que Deus os abençoe sempre. Amém, gente. Que Amém, Deus abençoe amém. vocês também, que fazem esses comentários agradáveis aí. Todo, né? Deus abençoe todo, né? Mas quando a gente recebe um elogio, um comentário bonito assim, daí a gente lembra de também pedir, né, a graça de Deus para essas pessoas. É isso mesmo. Maria Oliveira, Val, entro no grupo e entrei no grupo e tive que sair, pois ficava sobrecarregado. Não consegui fazer da forma que você ensinou. Quando você tiver um tempinho, mostra como fazer. Ah, tá. Mas não fizeram um esquema lá agora, avô? Parece que fizeram. Foi feito um outro esquema, mas é assim. É a cada 7 dias, né? Agora automaticamente as mensagens vão sumir, né? Cada 7 dias, é isso, Val? É, mas aquele outro que eu ensinei, eu fiz o tutorial ensinando como fazer para que as mensagens não baixem no, na galeria do celular. Elas ficam só exatamente na conversa lá do grupo. É difícil até você salvar. Só se fizer print. Mas me chama lá também que eu te explico direitinho, tá bom, Maria? Ó, gente. Rosemary, Val, está tudo lindo. Pergunta para o professor se vai ter alguma coisa a mais no barco ou ele vai ficar solto. Que jeitinho legal de falar que tá faltando uma cordinha. Eu vou É, fazer um toquinho ali, uma precisa. cordinha. Eu só tava esperando ver quanto tempo ia demorar pro povo cobrar essa cordinha. Lourdes Fortuna, nossa gente, hoje cheguei bem atrasada. Boa noite, Val e Prepara o bilhetinho aí, Zé. Val. Que paisagem mais linda, estou apaixonada nela. Amo. Bom, então não precisa mandar bilhetinho, não, que ela falou bonito aí. Me perdoa. Tá, gente. Hoje eu tô trabalhando só com pincel de pelo, nus de pena, de asas de anjo. Mirim. Não, não. Não, É. quase não usei nenhum outro pincel, gente. É que hoje não é tanta coisa para ser feita, né? Então, já que não que eu tenho tempo hoje, então vamos fazer esses acabamentos aqui bem feitinho, né? Aí, gente, amanhã, 3 horas da tarde, o Anselmo está transmitindo ao vivo lá no Facebook. É. E segunda-feira, aqui no YouTube, temos o Wagnero Teiro ao vivo, às 8 horas, e a Fran Almeida, também na Escola de Pintura da Fran. Ela vai transmitir ao vivo também, 8 horas. Pintura em tecido. Eu, Wagnero, pintura em tela. Isso segunda-feira, tá? E na terça-feira, euzinha novamente, com minhas pinturas lindas e gostosas. Ixi. É Tá metida, vendo? né, gente? É, vamos pintar rosas do deserto. É, Já eu até também tenho que pintar. Eu vou pintar comecei. essa rosa do deserto também. Mas eu vou pintar agora, quarta-feira, a história, gente. Eu não consegui preparar o conteúdo certinho aqui.
tal. A sequência, porque eu tenho que saber o que eu vou fazer aqui, né? Para contar a historinha certa para você. Maria de Lourdes Sofiat. Boa noite, Zé e Val. Cheguei agora. Desejo tudo de ótimo para vocês. Que maravilha de tela. Eu vou dar e vou dar meu like. É Obrigado. Isso, gente. Clica aí no joinha pro Zé. Ele merece. É, merece. Aí, Lourdes Fortuna. Mandei sem terminar a frase. Era uma paisagem. Ah, tá bom. Naí Santana, Zé, faz um casal sentado no barco. É, esse quadro eu já acabei de fechar. E já tem dono, então só se ela pedir para o Zé acrescentar mais alguma coisa, mas eu acho que não vai dar nem para acrescentar. Não, eu vou fazer amarradinho ali, né, no toquinho. Eduardo e... Figueiredo quer saber se quarta-feira vai ter a live do mistério. É, quarta-feira vai ser o dia que eu vou fazer o... Vou contar a história, vou pintar contando história. Que nem eu fiz aquela vez. Não sei se vai ser tão bonita a história assim. É bonita, mas aquele dia tinha um suspense, né? Tal. Vamos ver se eu consigo aí elaborar. Fiquei inspirado para fazer as histórias. Não, a história a gente tem na cabeça, mas a gente tem que elaborar ela, né, de um jeito que fique interessante. Baldo, boa noite. Antônio José, boa noite a todos. Boa Estamos noite. Chegando agora. Oh. Agradecido por mais esta oportunidade, por mais uma aula do nosso mestre dos pincéis. Obrigado, cheiro para Antônio você, José. Val. Um cheiro para meu amigo nordestino do coração. Espero não receber um bilhetinho. O Zé já mandou para os pais. Está escrito ali já. Mas como ele chegou falando bonito, elogiando, então a gente vai pensar. A gente vai ver se nós, a gente vai pensar aqui, fazer uma reunião aqui, né, Val? Depois, né? É. Para ver se não é, manda o bilhetinho. Aldenora Gonçalves, está linda esta tela, como todas as pinturas que vocês fazem. Maravilhoso. Obrigado. Cadê? Não vou fazer tanta margarida aqui embaixo, não. O precisa quadro, tanto. Zé. Oi? O quadro. Tá lá, ó. Lá. Então, o quadro do da live, né? Que eu fiz lá. Ainda não. Ainda tem uma coisinha que eu quero fazer lá. Mas ele tá ali. E é o quadro mais bonito que eu pintei. Um dos mais bonitos. Esse aqui também tá sendo um. Eu acho que tá empatando, né, Val? Isso aqui tá bonito demais, né? Vou enfeiar um pouco, gente. Boniteza tem limite. Oh, meu amor, o que foi? Nossa, o João não deu notícia até agora. Onde será que tá meu filho? Ah, ele tá tão feliz, não tá nem lembrando da notícia. Pois é. Tudo bem. Que tipo? Olha, Val.
filho, quando não manda notícia, pode ficar tranquilo. Porque qualquer coisinha já corre esse saco. Qualquer coisinha que dê errado lá, que eles vêm a encher o saco. Então, se não está mandando notícia, porque estão tão felizão lá que não estão nem lembrando de nada. Não estão nem lembrando da mãe. É isso aí mesmo. Mas se acabar o dinheiro e qualquer coisa assim, pode escrever aí. Que já dá uma telefonadinha. Mãe, acabou o dinheiro, não sei o quê. Oi, Antônio José, o frio aqui, olha, eu já sofri bastante, mas tá bem melhor. Qual foi o dia mesmo que quando quase nem consegui sair? Ah, hoje que você saiu. Hoje que você saiu mais ou menos aí. Não, Zé, eu tô saindo todo dia, mas teve um dia aí que foi pior. Cedo. Não, foi o primeiro dia do friozão lá. Que dia foi aquilo? Quarta-feira. De foi terça no dia pra da tua quarta. Live. No dia, você não conseguiu nem fazer live. Foi. É terça-feira, gente. Terça-feira tava horrível, Antônio José. Aqui, geou. Pro lado que ia, tava branquinho. É, o negócio, o bicho pegou mesmo. Ronaldo Quixabeira, você é um artista incrível. Você pinta muito bem. Parabéns. Eu queria uma hora Obrigado. Acompanhar uma live sua. Eu só chego no final. Oh, meu Deus. Não, mas aí, ó, depois assiste ela. É. Ela fica gravada, fica aí, ó. Mas é que ao vivo tem mais emoção, né, né, Ronaldo? É. Rosemary. É, Zé Arantes, o mais lindo do que eu acho é o Noturno. Ah, eu acho que é esse que você coloca na abertura, né? É, eu coloquei, eu já fiz aquele quadro. Aquele foi o único que eu fiz Noturno, Val? Foi. É, Sérgio Maria dos Santos, grande mestre, linda obra, super perfeito, Celeste Pazzi. Esta árvore com este galho pendente, este tronco está lindíssima. Obrigada. Ronaldo, gostaria de saber quais são os dias das lives e o horário que começa. Ó, às vezes não dá para transmitir, porque a gente também tem outros compromissos. E às vezes também acontece alguma coisa, mas geralmente os dias são... É, quarta-feira, às 8 horas, e aos sábados também, 8 horas da noite, tá? Quando ele não faz esses dias, às vezes ele faz um outro horário. Mas tem um jeitinho bem legal para você ficar acompanhando. Clica no sininho que tem aí abaixo do vídeo, clica ele, ativa ele, que quando ele estiver ao vivo... Você vai receber a notificação, o YouTube avisa. Aparece na telinha do celular. É isso aí, aparece lá. Daí quando eu fizer alguma coisa, entrar ao vivo, ou então postar um vídeo, você já vai receber a notificação lá. Marilza Zaratin Rossi, boa noite, casal. Linda Val, melhorou? Linda Val, melhorou? Atrasei, chego vendo uma tela linda e tranquila. Parabéns, Zé. Oi, amore, melhorei sim, graças a Deus. Só tô ainda um pouco rouca, né? Antônio José Val, fica tranquila. Sempre digo aqui para minha esposa, notícia ruim é a que chega mais rápido. Ele deve estar numa melhor do que o que a gente imagina. É isso que eu falei mesmo, ele. Notícia boa, notícia ruim, daí é rapidinho. Se ele não mandou notícia, porque tá tão bom que não tá nem lembrando. Ó, gente, vamos realçar aqui pra trazer essa árvore pra frente, né? Só que eu não posso esquecer, gente, que conforme vai descendo aqui, vai se escondendo. Então a luz não pode ser tão intensa.
na árvore toda. E também não posso fazer tudo com o mesmo verde, né? Então eu vou fazer aqui uma luz aqui, dessas daqui, um pouquinho de... mais puxando para azul, não para amarelo. Mas, ó, tem tanta coisa aqui, então provavelmente vai pegar essa luz só nas pontas aqui, ó. Uns toquinhos, só assim e pronto, ó. Porque aqui para baixo já é, já está escondido. Aí. E quadro, como eu falei, quadro não tem fim. A gente vai lisando, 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 até que estraga, né? Vai lapidando. Até estragar. Josafá Oliveira, boa noite. Zé e Val, cheguei agora, estou atrasado. Ô, amigo, tá nada. Assiste aqui o que temos ainda. Estaremos aqui até as 10. Detinho na cabeça. E depois você começa de novo, assiste uma outra hora. Vai ficar aqui salva. O reflexo da pedra, só que como a água aqui está um pouco trêmula, né? Então nós não podemos fazer aquele reflexo perfeito, assim, que nem espelho. Oi, amiga, deixa a gente terminar aqui, que nós ainda estamos ao vivo, que eu vou ver direitinho isso com você, tá bom? A gente conversa, tá? Um beijo. Tá. Agora, aqui uma... Esqueci de fazer o acabamento aqui. Acho que nós já estamos chegando perto da possibilidade de uma comemoração. Né, Val? É. É, gente. Tá gostando, Val? Lógico. Tá lindo. Nossa, você ganhou um superchat. Obrigado, gente, pelo superchat. Obrigada, Baldo, Baldo. Vocês fazem o pintor feliz. Tem hora que esse mouse... Dá um cliquezinho que pega. Chato. Eu não gosto muito dessas coisas sem fio. Prefiro com fio mesmo. Olha, já tô chegando no fim já, ó. Depois vai secar isso aqui, eu vou cutucar aqui ainda, porque eu sou assim, eu fico procurando coisinha. Às vezes tem, por causa disso que a gente às vezes tem atraso as coisas, porque às vezes já tá na hora de mandar, na hora que eu vou empacotar, eu falo, puta merda, aqui ainda não tá bom. Mestre, a Val briga comigo. Antônio José, mestre, já tomei a segunda dose da minha vacina. Já combinei com a minha esposa. A próxima viagem é para Joaquim Távora. Já estaremos aparecendo por aí. Opa! Olha só, gente. Isso mesmo, vem mesmo, gente. Nós vamos ficar muito felizes. O dia que o Antônio José aparecer aqui, nós convida ele para vir aqui, né, Val, na live, né? Sim, se quiser, né? Ficar ao vivo com a gente. Ficar aqui ao vivo, conversando com nós. Thaís Marcelina, também me atrasei. Hoje vai até acabar a tinta da caneta. Tanto escrever bilhetinho para esse povo, viu? Mandar para os pais. Você trouxe bilhetinho alguma vez, da escola? Ah, eu recebi o bilhetinho, mas eu joguei fora, não mandei, não. Você sabe que eu nunca levei para minha mãe? Eu nunca recebi, eu nunca briguei. Eu não sei por que eu levei o bilhetinho, mas eu peguei o bilhetinho e joguei fora. Aí a professora, você entregou o bilhetinho? Falei, professor, eu esqueci de entregar o bilhetinho. Daí eu falei, mas eu entrego depois. Eu era uma criancinha muito boa. Eu nunca. Eu não sei o que é. Não, eu também era, mas eu levei o bilhetinho já. Aí. Eu sei que eu fui enrolando a professora, até que acabou a raiva dela, ela não esqueceu. Esté Moreira, é verdade, Zé. Às vezes o quadro já está tão bonito, mas a gente continua mexendo até que estraga.
Cássia Dantas, muito e muito encantador essa pintura. Amei, Val e Zé. Deus abençoe grandemente suas vidas. Amém. A você também, Kécia. Rafael José da Silva, boa noite, professor. Boa noite. Thaís Marcelina, fiquei preocupada com você, Val. Melhorou? Tô bem melhor, minha querida. Obrigada. Você ganhou mais um superchat da Márcia Risse. Obrigada, Márcia. Obrigado, Márcia, pelo superchat. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui, Val. Aqui na imagem. Pois é, Ângela Regina. Ontem eu estava aqui ao vivo. Quando cheguei em casa, ele já tinha viajado. Ele foi para... Bonito, né? Para Camboriú. E até agora não mandou uma mensaginha para a mãe dele. A gente fica preocupado, sim. Tá bonito. Então, gente, agora para enfeiar. Deu enfeio aqui fora da live mesmo. Né, vó? E aí eu vou, não sei, eu não vou destacar esses galinhos aqui porque está na sombra, gente. Eu também não posso fazer escuro porque senão some. Então, deixa eu ver o que mais que eu poderia fazer aqui. Sucuri? Nancy Tavares Vieira, Val, no final da live mostra a tela inteira. Tem partes que não dá para ver. Não, mas está inteirinha. Ela está certinha. Ela está aparecendo inteirinha. Ela tá bem na beirada, na margem, certinha. Mas mesmo assim, se você pode acabar a dúvida de vocês, eu ergo mais um pouquinho a câmera aqui e vou fazer. Porque aqui quem manda, gente, é vocês. Baldo, Val, como faço para aprender a pintar com o Zé? Eu falo ou você fala, amor? Hã? Eu falo ou você fala? Ah, para aprender a pintar comigo é aqui mesmo nas lives. E aí eu estou preparando uns cursos aí para me pôr lá no YouTube para quem é membro aí, né? Para quem é membro tem coisa mais profunda, explicações mais profundas. Então é assim. Agora, se ele morar por perto, quiser vir aqui também, não sei de onde que ele é, será? Né? Assim, curso online, aula online, gente, eu não consegui, não. Assim, dar aula online, eu sentado aqui numa sala. Nem eu. Não consegui. Eu nem quis, só de ver o Zé sofrer. Eu não consegui, sabe por quê? Porque a gente vai lá, hoje é dia da aula. Você entra lá, fica esperando, daí entra uma. Daí a outra, ué, cadê a outra? Cadê a fulana? Daqui a pouco a fulana, ah, minha internet não pegou. Daqui a pouco consegue entrar mais outra. Daqui a pouco aquela outra sai fora do ar, a imagem fica horrível. Quer dizer, eu não achei que um bom negócio não, gente. Por quê? O Zé ficava todo atrapalhado. Eu falei, mas como é que eu vou ensinar para a pessoa com essa internet desse jeito? Não está pegando nada, não está enxergando nada. Só em ver ele atrapalhado, sofrendo. E eu já desisti do meu curso online. Teve uma coitada que ela não conseguiu nem entrar, nem um dia. Eu falei, não, vou parar com isso aí. Não vai dar, não. Nenhum dia ela conseguiu entrar, gente. Ela tentava, não pegava. A internet é ruim ou alguma coisa. Falei, não, gente, eu vou fazer aqui no YouTube, vou fazer o curso, vou preparar o curso por lá, vou dar aula mais aprofundada para os meus membros lá, mas assim, presencial, ao vivo, não vai dar certo. Márcia Risse, amei essa paisagem, parabéns, Zé, obrigada. Acho que tá bom já, né, Val? A tela, né? Sim, Marilza Zaratim. Zé, gostaria de ver uma pintura de uma janela. Aquelas abertas. Vejo muitas telas assim. Aquela que tem, é verdade, que tem umas florzinhas. Eu já tentei, Marius. Eu vou pra fazer ele. Uma desse jeito. Inclusive, eu gostei da ideia, porque eu tô precisando de bastante ideia mesmo. Eu acho linda aquelas janelas com jarros na frente. Janela com vidros, cortina. Eu já tô acrescentando. Val. Já tô imaginando umas coisas. Oi. Eu acho que não preciso fazer mais... Flor colorida, não, né? Só margarida mesmo, né? Porque senão vai ficar muito coloridão, né? Nossa, é verdade. Porque eu também não quero exagerar no colorir, né? Boa noite, Maria Adelcina. Débora Federic, já está lindo, que
Que tal mostrar as outras telas das lives anteriores? Gostaria de ver as orquídeas amarelas. Ah, o Zé vai mostrar. É, a orquídea amarela ainda está aqui, mas a maioria dos quadros já foi vendido, né? Baldo, sou de São Paulo. É, o nome dela é Vera Baldo. Pertinho daqui. Dá para vir sim, é só vir passar um final de De onde que semana. é? Vem no São Paulo. Ah, nós moramos praticamente. Ó, gente, 28 quilômetros aqui já é a divisa de São Paulo. Nós moramos perto de Ourinhos, que já é a cidade de São Paulo. Nós moramos E. perto de Santo Antônio da Platina, perto da represa de Chavantes, Carlópolis. É, Carlópolis. Passou Carlópolis, já é a primeira cidadezinha, já é São Paulo. Francisco Magalhães, Magalhães. Fui pintar um tigre e levei dias. Tive que parar de mexer, senão até hoje eu estaria pintando. É viciante ficar mexendo, criando detalhes. É mesmo. Luciana Santos. Boa noite, Val e Zé Arantes. Boa noite a todos. Boa noite, Boa miguinha! noite, com quem, ó? Luciana, do grupo. Ah, tá. É, muito lindo, uma obra de arte. Parabéns. Obrigado. Obrigada. A Aí. Marilsa está te aplaudindo. Obrigado. E adorou, que gostou muito da ideia, que você gostou da ideia dela, da janela. Essa ideia é boa, fazer o quê? Esté Moreira já falou que é para colocar galhos olhando pela janela. Ai, nós já estamos imaginando, hein? Esté, Marilsa. E assim, coitado do Zé. Acho que tá bom, né? Tá bom, Zé. Eu vou fazer mais coisa aqui. Depois que seca, a gente consegue fazer umas Mostra. luzes bonitas, hein? Eu vou pegar ali. Espera aí. Então, gente, agora quarta-feira vai ser a história. Eu vou pintar contando história. O quadro da pintura vai ser a ilustração da história. Era para ser hoje já, mas aí não deu tempo de eu programar, de eu preparar o conteúdo certinho, Bota bem aí. né? Tá? O que ela quer ver? Ó, aqui tem coisinha assim ainda, mas já tá bom. Olha, gente, esse daqui. Só que borrou um pouquinho aqui, Val, tem que arrumar depois. Isso aqui é Pera, deixa eu subir mais a câmera aqui. Deixa eu subir mais a câmera. Deixa eu ver aqui. Ai, que medo de me sujar de Deixa eu tinta. ver aqui. Deixa eu ver. Esse aqui se mostra por causa da Carline. Tá? Mostra retrato que pinta. Sujei. Tirar de aqui. tinta. Nossa! Chamar o microfone. É, Aldenora, Val, a gente nunca termina uma pintura, a gente desiste porque sempre acha um defeito. Realmente, é verdade. Linda atriz, muito singela essas margaridas, o quadro ficou fantástico. Obrigada, linda. Jair Dali Moles, é, tá linda demais, parabéns. Obrigada. Acho que aqui dá Ginei para vocês Ondes verem. Garcias, a mais linda de todas as paisagens, show de viver nela. Aí, Obrigada. isso aqui é José Carlos agora é membro VIP do Zé Arantes. Olha, para vocês conseguirem. Olha o gato, rainha. É para vocês conseguirem acessar os vídeos. Você não mostrou a tela? Nossa, tô até agora mostrando. Agora, isso aqui eu vou mostrar agora. É que tem vários, né? Esse aqui é o quadro lá da história que eu ainda vou trabalhar nessas árvores aqui. Mas aqui já está acabado. Esse daqui eu considero um dos mais bonitos. Só que eu vou fazer acabamento aqui, nessa árvore aqui, para deixar assim, bem bonito. Obrigada, José Carlos. Ó, obrigado, gente. Obrigado, José Carlos, por ser o membro VIP.
Depois vou explicar como é que você faz pra achar os vídeos. Essa aqui e essa daí, o que, que é, Val? Não é o retrato que vocês pintam, você e sua filha. Essa aqui é eu, minha filha, nós pintamos retrato também, né? E aí, quem quiser... Só que nós estamos tão por lá de retrato, né? Não, Carlina. A Carlina, né? A Carlina, é ela, tá, ela que está ajudando a pintar. Ela pinta bem o retrato e ela está me ajudando muito. E eu... Então, daí, quem quiser fazer retrato, ela faz... Mesma coisa de mim. Ela pinta bem, tem um talento, só que é meia doida. Então, ah, Rosemary, os personagens do... Ah, foi tirado. É, você tem que assistir a live, ver como é que funciona a história. É assim, gente. A história tá... fui pintando e contando a história. Mas se você quiser ver ela num resumo só... Tá lá, completo. Tá lá no canal Refúgio, que a descrição tá aí no vídeo. O link do canal Refúgio tá aí no link na descrição desse vídeo aí. Daí você procura lá. É, O Segredo do Manicômio, nome do vídeo. Aí você vai ouvir, vai ver, né? Isso aí é se você quiser saber logo a história. Agora, se você quiser assistir as lives, né? Daí eu tô contando, pintando. Aí é aquela relação, né? Bem emocionante. Antônio José, professor, o nosso grande prazer será conhecer o seu pai. É uma grande pessoa, de tantas, muitas histórias para contar. Vixe, meu, se ele gosta de história... Ele vai ficar ali, não sei quanto tempo. Meu pai conta a história, hein? Ixi. José Carlos, imagina, gente. Obrigado eu. Marise, tira as letras para poder fazer print. Que letras? Ah, tá. Ela quer fazer um print? É. Você tem que dar um zoom no quadro. Não, Rafael José, está muito, muito bom. Bonito, sei lá, o que você escreveu aí, José? Timo, muito bom, Timo, trabalho. Obrigada. Ótimo trabalho. Acho que saiu meio trabalhado. Mariusa, né? Zé, levanta um pouquinho a tela. Ela quer fazer um print, gente. É, dessa aqui? É dessa, Mariusa, dessa que ele acabou de pintar. Vou arrumar aqui para você fazer um print. Francisco Magalhães, nossa, essa tela com o pôr do sol está incrível, iluminação perfeita. Obrigada. Ah, tira o super chat, o coisinho do super chat aí. Hum? O coisinho do super chat. Para a pessoa tirar. Como que eu vou tirar se você virou tudo para lá? Não estou enxergando, não. Hã? Não, não dá para ver. Tá, eu tiro então. É que eu esqueci. Tá fazendo. Posta lá no grupo também, Mariuse. Aí dá para tirar um print, bem legal. Aí vocês tiram o print para pintar, né? Para ter a imagem para vocês pintar lá no... O risco eu coloquei no primeiro live desse aqui. Tá o risco lá. Tá na descrição, gente. Na descrição tá lá o enderecinho, o link. Daí vocês clicam lá, vocês vão baixar o risco. É isso. Terminou mais cedo um pouquinho hoje, hein, Zé? Pois é, gente. Agora só tem que agradecer, né? Esse povo aí maravilhoso que faz a gente feliz. Porque pintor feliz pinta, e já sabe que pintor feliz pinta mais bonito, então... Né, vó? Ô, Shirley, me chama amanhã no WhatsApp, vamos conversar, ou até mesmo daqui a pouquinho. Eu só vou chegar em casa, tomar um banhinho, já vou para minha caminha e a gente conversa. E vou responder todas as mensagens aqui, bastante mensagem, viu? Pode me chamar. Vou dormir um pouquinho mais tarde hoje, amanhã é domingo. Marilsa, Shirley, ficou maravilhosa. Parabéns, Zé. Obrigada. Obrigado, gente. Marilsa já conseguiu fazer o print. É, vou deixar aqui, vou terminar Shirley a live. Shirley está dizendo que tem gente cobrando a tela dele. Quem? Shirley. Ah! Wagneiro está muito linda, obrigada.
Anselmo Nil, Zé, tá muito lindo. Obrigada. Lembrando o convite, amanhã, 3 horas da tarde, com nosso amigo Anselmo. Deixa eu fazer uma coisa aqui, Três gente. horinhas da tarde. Um ótimo domingo para vocês assistindo o Anselmo. Marli Moreira, parabéns, Val e Zé. Obrigada. Rosemary, lindíssimo, parabéns. Antônio José, boa noite a todos. Um cheiro para vocês dois, grandes pessoas. Para vocês aí também, amigo, obrigada. Shirley Val, me manda mensagem quando estiver disponível. Mando sim, minha linda. Pode deixar. Esté Moreira, muito lindo, parabéns. Obrigada, Esté. Cida Zoccoli, parabéns, ficou muito lindo, obrigada. Sei que vai ficar mais bonito, como é Fátima feio. Carreira, Estela Divina, maravilhosa, você é um grande talento, parabéns, muito obrigada. Baldo Baldo, encantada com as pinturas do Zé. Obrigada. Paulo Obrigado, gente. Lima, boa noite a todos. Boa Ana noite, Clara gente. Carneiro, José Carlos, parabéns. Rafael José da Silva, você está de parabéns, Zé. Gente. Obrigado, gente. Então ficamos assim, combinado até quarta-feira, às 8 horas da noite, aqui com a nossa live de histórias. Obrigada, gente. Boa Até lá. noite. E fiquem com Deus. Dormem com Deus, né, irmão? Ótimo domingo.